E aí, seus feios e suas lindas, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, certo, velho? Dessa vez aí, mano, tô com um tutorialzinho de Free Fire aqui, mano. Depois de muito tempo, peguei a conta do meu amigo emprestado aí, acho que uns 4, 5 meses que eu não jogo mais. E eu peguei a conta dele emprestada pra mim dar uma testada aqui no jogo, ver como que tava e tal. Porque eu perdi minha conta, mano, rapaziada. Aquela conta que eu gravava antes lá, eu perdi ela. Então, tava sem nada. Os motivos que eu parei de jogar, né? E aí eu peguei agora a conta dele emprestada, mano. E quando eu entrei no jogo, ficou a tela desproporcional, velho. Tava meia tela, assim, tá ligado? E aí eu fiquei batendo cabeça, não sabia como arrumar, não sabia o que fazer, velho. Fui lá, mexi em resolução do monitor, do BS Tweaker, resolução do jogo, fiz de tudo, velho. Não dava certo. E o jeito é muito simples, mano. É um jeito que, porra, vocês nem imaginam como fazer, certo? É na resolução mil, sei lá o que, mano. A resolução mais baixa aí, certo, velho? É, você consegue arrumar a tela assim, só mexendo no na resolução do monitor e do BS Tweaker. Porém, a resolução 1700 e alguma coisa, e a resolução de 1920 com 1080p. Você só consegue fazer dessa forma que eu vou mostrar pra vocês aqui agora, certo? Então já deixa o likezão, se inscreve aí pra fortalecer, certo, mano? Porque estamos na caminhada aí, lutando pra conquistar as coisas, certo? Então fortalece nós aí. E é simplesmente, mano, você vai abrir o jogo. Você vai vir aqui, ó, nas configuração. Oh, caralho. Aqui nas configuração. Você vem em gráfico. E você, mano, vai deixar o seguinte: você vai deixar gráficos ultra e alta resolução, você deixa no alto, certo? Você fazendo isso, velho, você vai entrar na partida e ela vai estar em tela cheia. Se você não fazer isso, você vai, ela vai ficar em tela cheia assim no jeito normal, mas quando você entrar na partida, ela vai ficar a tela pequena. Pode crer, porque eu mesmo tive essa experiência aí, mano. Então, confia, faz isso que eu falei que vai ficar top. Valeu? É nóis, deixa o likezão, não se esquece aí, mano. É nóis, valeu, falou e fui. Espero ter ajudado.